Este programa é livre para todos os públicos. Horas, 3 minutos, muito bom dia a todas e todos. Paralelo 30 no ar, este que é mais que um programa de rádio, é um espaço para debater e expressar opiniões que conta com apoio cultural e fundamental da Aptafurg Sindicato. Temperatura em Rio Grande, 16 graus e sensação térmica passando um pouco dos 12, diz a praticagem da Barra do Rio Grande. Umidade relativa do ar, 100%, tudo normal em Rio Grande e a leitura super atualizada, 4 minutos atrás. Então, é isso. Estamos bem atualizados por aqui. E a mesa cheia já, por agora. A gente começa a segunda... Começando a segunda, né? Não vou dizer dividindo tempo, porque acho que não é, nem é questão de divisão. Enfim, unindo pautas, utilizando o nosso espaço da melhor forma possível, porque temos bastante coisa para divulgar. E também o programa de hoje, né? Então, para quem acompanha a página do Paralelo no Facebook, hoje é dia de política e sociedade. Combinamos, negociamos com o Chris Angel que ele chega no segundo bloco para pautar os perfis dos candidatos à presidência e também reafirmar a importância das eleições na vida de cada cidadão, de cada cidadã. E estamos aqui também para fazer a divulgação do mini-colóquio de políticas sociais, práticas, saberes e resistência, que estão aqui a Fernanda e a Maria acompanha para fazer a divulgação, mas antes disso, combinamos também com o Vladimir, que é estudante de medicina da FURG, que também traz uma atividade bem bacana que acontece em Rio Grande e vai falar para a gente tanto da palestra quanto da tal da medicina extrema. É isso, Vladimir, bom dia. Bom dia a todos, a todas. Licença para entrar no teu carro, licença para entrar na tua casa, licença para entrar no seu trabalho. É uma honra estar aqui, em um lugar onde eu sempre estive ouvindo e agora podendo vir para trazer alguma coisa. Eu trago um convite, uma coisa muito bonita, ter uma rádio da cidade para a cidade e um convite para a cidade. Vai acontecer uma aula. Não é hoje, é amanhã. Terça-feira, às 8, né? Dá para se organizar, não é a novela das 8, vai ser a aula das 8, vai ser uma aula com uma médica muito especial, uma médica cirurgiã do trauma, formada pela Faculdade Federal do Rio Grande do Sul, médica cirurgiã geral pela PUC, e ela hoje trabalha como no HPS de Canoas e também na PUC. E ela fez 5 missões pela organização Médicos Sem Fronteiras. As missões foram Haiti, Paquistão, Líbia e República Centro-Africana, Iraque. Poxa, que bacana. Ela vai dar uma aula de graça. De novo, de graça, sem inscrição. É só vir aproveitar. Se bobear, vai ser melhor que a novela das 8. Ah, eu tenho certeza. Eu acho que é uma foto, boa troca. E vai ser uma antena que não está sendo pegada. Hoje eu acho que a informação ela está sendo uma lavagem assim, das grandes mídias que vem por cima e a gente, desde o interior, de outros lugares, a gente vem com uma informação que ela está sendo quase como uma enxurrada. A gente não tem como se livrar dela. E a gente poder fazer a nossa programação é uma coisa muito rara, bem difícil de acontecer e que hoje está acontecendo. A gente trazer uma antena que captou coisas assim extremas, de condições extremas e que a gente pode ter oportunidade de ver. De vivências que não são mostradas também pela grande mídia, né? Com certeza. Bacana. O vínculo de informação, quando está pautando alguma coisa, ela deixa de pautar outra. A mídia, cada vez que ela coloca assuntos mais frequentes, mais batidos e repetindo sempre a mesma coisa, que é futebol, política,
ela deixa os assuntos de outros assuntos de fora. Uhum. E é difícil colocar assuntos em pauta como esses. Então, acho que vai ser uma oportunidade muito legal. E essa daqui também para a gente poder falar um pouquinho do que é essa Liga de Medicina Extrema. Isso é importante. Essa Liga de Medicina Extrema, ela aconteceu por uma estudante estrangeira do Japão, que veio fazer medicina aqui no Brasil, na FURG. E ela notou a diferença que tinha de ensino no Japão para preparação de calamidades, como terremoto, como saída, abandono de locais, e que aqui não aconteceria. E ela resolveu, como ela viu a demanda e a exigência que não existia na época, ela resolveu fazer essa iniciativa de criar uma Liga de Medicina Extrema. Ela criou, fiz a participação, entrei, e a gente organizou acampamento com rapel, conseguimos vários, Abrantes, Sandro, enfermeiros que fazem resgate fora do hospital, com bonecos, áreas de difícil acesso, colocamos na montanha, descemos do barranco, fizemos medicina de guerra no clube de tiro e caça e pesca com o professor Hugo Catô, professor titular da cadeira de clínica médica. Teve bomba, várias vítimas carregando, tivemos que desarmar bomba. Foram, assim, a medicina extrema, ela é uma medicina que a gente tenta fazer a preparação de tudo. Uhum. Trouxemos médicos que foram para missão Exantar. Sim. Contando como é que foi a experiência. Também o coronel comandante do 6º GAC, que fez missões na África, também veio contar para a gente com um acervo de fotos. Como é que foi a formação e a construção daquelas investidas do exército, também precariedade. A gente tem uma ilusão de que tudo é muito bem estruturado, mas na realidade as coisas são outras, né? Sempre tem uma defasagem, né, entre expectativa e realidade. Bacana, mas que bacana essa. Tanto a proposta da medicina extrema, que talvez não conhecendo o nome, mas sabendo que acontece no mundo inteiro, e de trazer para cá, porque precisamos também, né, preparar pessoas para essas situações e trazer a medicina, acho que para a vivência do cotidiano, do dia a dia, para fora do hospital. Né, exatamente, porque a gente tem informação, mas essa informação. Eu gosto muito de pegar o exemplo dos escoteiros, assim. Eu tenho a impressão que quem fez os escoteiros, ele pensou assim, gente, eu não posso deixar esses meninos na escola normal, porque eles não vão saber nada, absolutamente nada. Báscara serve para você achar o X em uma equação de segundo grau, e mais nada na floresta. Não sabe ver a lua, não sabe ver o mapa, não sabe se organizar nas árvores, não sabe ir para a floresta, não sabe armar uma barraca, não sabe fazer comida. Sim. A nossa informação parece que ela está cabulosa, mas ela não está, ela está deficitária. A gente fez a medicina extrema para a gente ver que o hospital não é aquilo. A nossa vida não é a apresentação do Jornal Nacional ou o debate da Band, estéreo, limpo, não tem árvore, não tem floresta. Parece que a gente está formando mundo humano longe do mundo. Dentro de uma bolha. Dentro da bolha. A gente tem que lembrar que não é uma bolha. Tem mata, tem barro, tem floresta, tem árvore, tem montanha, tem rio. Tem guerra. Tem guerra. Tem tudo, não. As coisas, elas não são como a imaginação de alguém quis. Tudo que hoje é concreto, alguém imaginou. Uhum. E a gente tem que tomar cuidado com isso. Qual que é a imaginação que a gente tem? Porque no final a gente se prende a querendo a Hilux do ano. Mas não foi você que imaginou isso. Foi quem imaginou hoje na nossa sociedade, são os marqueteiros. É, exatamente. Então a nossa. Te leva a ter essa necessidade, né? Entre aspas. Olha, nem é, né? Mas ela acaba se construindo como uma necessidade. Olha, tem que ter. Isso. Tem que ter, porque você achar que é só o hospital, vai entrar sempre só pelaquela área, sempre do mesmo jeitinho, que vai estar classificado amarelo, verde, vermelho, é mentira, não vai estar assim. Quando explodir a bomba, não vai ter. Quando tiver o furacão, quando tiver o maremoto, quando tiver a enchente, não vai ser dessa maneira. Ou até questões mais simples, né? Quando for trabalhar na vila, porque médico também deve trabalhar na vila, né? Saúde da família está aí para mostrar o quanto é importante a medicina, né? E todas as outras ciências conseguir fazer essa superação, essa transposição de como a ciência fosse algo intocável, né? A ciência tem que fazer parte do cotidiano, né? A saúde tem que fazer parte do cotidiano, a educação em saúde tem que fazer parte do cotidiano. E a gente precisa estar na comunidade, no cotidiano, nos desastres e etc, né? Para que Mas isso vá. Eu peço licença para todos os ouvintes para falar isso. E reforça para nós a palestra também. Palestra, terça-feira, às 8
horas, 20 horas, na Anfiteatro do HU. Tá. Que é observar. Tudo que a gente conta foi feito de uma observação. Mas isso pode roubar a nossa observação. A gente tem que ter o efeito de observar e não só esperar aquilo como a imaginação foi colocada na gente pela propaganda. Tem que ter o ato da observação. A gente tem que prestar atenção, aumentar a sensibilidade de observar as coisas. Observar o que está faltando. Observar o que não está sendo contemplado. Observar o que não está sendo falado. Porque toda propaganda, todo veículo, ele veio de uma observação e ele conta a interpretação pra gente. Só que se a gente pegar as interpretações que estão sendo colocadas por aí, eles roubam nosso ato de observar. E toda a nossa observação, ela fica infectada com as conclusões que já foram feitas. E todas essas conclusões com já segundas intenções, principalmente de vender as coisas. Por exemplo, no hospital tem o interesse da indústria farmacêutica, da indústria de equipamentos, da indústria de deixar a gente dependente. Tanto na escola, que você sai de uma escola que você não sabe fazer roupa, você não sabe fazer dinheiro de forma nenhuma e você é só empregado. E na forma que você sai da faculdade também, sem a independência, sem esse interesse de ser independente, fazer as coisas e virar um empregado. É uma cultura servil da gente tendo que entrar nas coisas, mas num posto, e não da independência. A independência, por exemplo, e a medicina extrema, ela briga, como os escoteiros brigam também, a gente briga pela independência. A independência da gente poder fazer a medicina com hospital, sem hospital. Se a gente tiver indústria farmacêutica, ótimo. Se não tiver, alguma coisa tem que ser feita, porque a medicina, ela não é exclusividade de nada e de ninguém. E ninguém pode tomar isso. O conhecimento, ele tem que ser livre. Ele tem que ser liberto e ele não pode ser, de forma nenhuma, uma forma de aprisionar as pessoas a condições. A pessoa tem um diploma e ela está em casa porque ela não consegue emprego. Isso está errado. Se ela foi para a faculdade, ela tiver que ter alguma coisa para ela fazer. E não só ser refém de um cargo. Sim. A gente tem que buscar a independência e a liberdade. A medicina extrema, ela veio para a gente conseguir uma liberdade fora do hospital, em condições extremas. E que a gente olhar que não importa a condição que for, se você gosta de direita, se você é esquerda, se é homossexual, heterossexual, cisgênero, transgênero, não importa, é todo mundo humano e quando der algum problema, a gente precisa se ajudar. E as coisas têm que ser organizadas, porque depois do caos, a gente pode prejudicar essas coisas. E a nossa visão como espécie, que é uma dos focos dessa ali, a independência nossa e o foco em a gente se ajudar. Muito bem. Olha aqui, são 11h15, a gente precisa falar um pouco também desse outro evento. Vladimir tinha combinado com a gente, né, que vinha dar um recado e que em seguida vai se liberar. Quer reforçar, então? Por favor. Convite, não há custo e necessidade de inscrição. O único limite são 300 pessoas lá no anfiteatro. Vão ser só numeradas e a gente vai fazer um sorteio com a camiseta da Liga para quem ganhar. Tá muito bom? Muito bem. Terça-feira, 8 horas. Muito obrigado pela audiência. Muito obrigado por terem me ouvido. A vida em mim reconhece vida em vocês. Muito bem, Guli. Muito obrigada, Vladimir. E sempre muito bem-vindo, viu? Agora o Vladimir se libera e que bacana. Que bom, né? Ouvir e trazer vários conhecimentos assim para cá. O DA de lá, como é que tá? Vocês estão trabalhando para ter eleição? O DA. Não sabemos ainda. Mas tá bem, olha aqui, ó, são 11h16. Tá? E aí? Tá. E aí? É que a gente precisa falar do mini colóquio. Porque 11h30 tem intervalo e em seguida tem Cristiano Angel. Aqui, ó, a gente recebe então a Fernanda e a Maria. Agora as meninas trazem um pouquinho mais de informação pra gente sobre o mini colóquio Políticas Sociais, Práticas, Saberes e Resistência, que acontece 14 de agosto aqui no Salão da Prefeitura. Amanhã, meninas, é isso? Também, né? Amanhã. Tudo amanhã. Tudo acontece amanhã. Amanhã à tarde. Por favor. Então, o mini colóquio, ele é relacionado ao segundo colóquio de Políticas Sociais, Saberes, Práticas e Resistências, né?
que é uma proposição do Programa de Política Social, doutorado em Direitos Humanos e Política Social da UCPEL. Esse segundo colóquio ele vai acontecer especialmente dia 26 de setembro de 2018, lá no auditório Jandir Zanotelli, a partir das 8h30 da manhã. Mas para que esse colóquio pudesse acontecer, a proposta foi a seguinte, que surgisse nos diversos municípios de zona de fronteira ou próximos à fronteira, mini colóquios. Uhum. Né? Juntando movimentos sociais, gestores, trabalhadores da área de políticas sociais, das áreas de políticas sociais, usuários e etc., né? Quem mais quisesse estar junto, para discutir sobre as políticas sociais em cada município. Ótimo, né? Ótimo. Então, a gente vai reunir mais de 100 municípios. Para essa discussão, né? Que vai acontecer num primeiro momento em loco, né? Em cada município, e depois a gente vai expor nesse, toda essa discussão nesse segundo colóquio no dia 26 de setembro. Uhum. Cada município vai discutir a política que lhe interessa, né? Aqui em Rio Grande, eu venho estudando já há um tempo a questão da violência contra meninas e mulheres. Eu sou assistente social da FURG, né, vinculada à extensão, especificamente ao CAIC, uhum, da FURG. E a legal. Gente atende muitos casos de violência contra meninas e mulheres, né, um índice muito grande. Só em 2013, né, foram 143 atendimentos ali da Zona Oeste, vinculados a situações de meninas e mulheres em situação de violência. E isso me motivou a estudar no doutorado sobre essas situações, né? Sim. Das diversas formas de violência, desde a violência social, violência institucional, violência física e etc., né? Então, a gente começou a perceber que, bueno, isso não era só um fruto da minha prática isolada lá, né? Que como... bom, né? E bom ou não, porque daí a gente começou a descobrir que Rio Grande, né, tinha um expressivo número de situações de violência, né, contra meninas e mulheres. 2010, infelizmente, a gente assumiu o ranking, né, de dentro dos municípios do estado com mais situações de violência contra meninas e mulheres. Tá. Né? E quando tu diz que não era só fruto da teu, tu diz que é fruto de outras pesquisas também, é isso, não? Também, exatamente. Tá. Então, a partir disso, a gente foi descobrindo que, bom, a enfermagem já vinha estudando sobre essas situações de violência, né? A educação da FURG, tem várias outras pesquisas, né, sobre isso. Uhum. Porque realmente é algo que nos choca aqui no município, junto com os índices de Pelotas, Porto Alegre, Caxias, que também são municípios do estado que têm alto índice de violência contra meninas e mulheres. Uhum. Então, aqui em Rio Grande, né, a gente decidiu focar, né, na nossa discussão no mini colóquio, nas políticas, né, para meninas e mulheres. Como é que está isso? A Maria é uma grande militante, aí, a nossa guerreiraça, né, histórica, uma nossa referência, e eu logo me lembrei dela, obviamente, e fui procurá-la. Eu digo, Maria, vamos, topa essa comigo, digo, vamos discutir políticas para meninas e mulheres aqui em Rio Grande, para a gente levar isso para o segundo colóquio. Rapidamente ela aceitou, né? Claro, uhum. Militância com ela mesmo. Uhum. E misturando ciência e militância, né? Coisa que nos move, que nos fomenta, porque acho que a universidade tem que ser isto, né? Ela tem, como a gente estava conversando com o nosso colega aqui, que estava fazendo a outra propaganda sobre o evento que vai ter da medicina, né? Universidade tem que servir para isso, né? Para fazer com que a gente olhe para o cotidiano e para a gente discutir as questões que vêm afetando o nosso cotidiano, né? Então, a Maria, de pronto, já topou essa ideia, né? Representando aí, e aí tu mesmo podes falar sobre isso, né? Representando o conselho e a coordenadoria. É, né? Na verdade, a gente levou a proposta, né, da Fernanda para o conselho. Para o CONDIM, tá? Conselho Municipal dos Direitos das Mulheres. E essa, aí a proposta foi encampada pelo conselho, pela coordenadoria,
E a gente, então, vai estar organizando, vai estar participando amanhã e preparando as pessoas para o colóquio, o segundo colóquio, né, lá em setembro. Né? E o objetivo é esse, né? Que a gente já vem fazendo isso, né, a partir de algumas reuniões desde o mês passado, que é tentar otimizar, né, os espaços de atendimento para as mulheres dentro da estrutura pública, né, que o município oferece, e oferece bastante... tem espaços, né, para atendimento, seja de saúde mental, seja de saúde física, e o debate da forma da prevenção, né, das questões das violências, que é o que a gente vem fazendo na coordenadoria já há bastante tempo. Então, achei que era, né, que era importante aproveitar esse momento, e estamos, então, convidando, né, as pessoas que são atendidas na ponta, né, pelos serviços, para estarem amanhã. Né? Algumas já responderam que irão, para dar seu depoimento de vida, uhum, né, sobre qual a resultante do atendimento oferecido, né, pelos espaços que estão disponíveis. Né? E convidando gestores, né, gestoras que atuam, né, no CRAS, nos CRAS, no CREAS, né, e pessoal da saúde mental, saúde da família. Tem a rede, né? Quem está, né, na ponta lá para nós é muito interessante escutar. Que é onde a gente poderá, com certeza, detectar, né, aquilo que está sendo positivamente encaminhado, uhum, e as demandas que a gente que temos, as dificuldades para o atendimento, com o objetivo de melhorar esse processo. Né? É. Então, é uma proposta de uma construção coletiva aí, né? De formas de otimizar, uhum, esses atendimentos que já são feitos e detectar, né? Como disse a Fernanda, o trabalho que ela desenvolve lá no CAIC, fruto do trabalho, essa pesquisa, né? E dizer assim, ó, que a Católica de Pelotas é uma universidade, né, que oferece, né, determinadas pesquisas, uhum, que tu até meio que te surpreendes. Né? Eu e falo isso porque há anos atrás, a minha amiga Jara, que hoje é professora, ela foi para lá, hoje é professora da universidade, está num dos campi. Ela foi fazer o mestrado dela lá em Pelotas, nessa universidade, e ela trabalhava com as mulheres que eram prostitutas na praça. Né? Conheci o trabalho dela. E ali eu acompanhei isso, assim, bem de perto, fui lá, inclusive, né? E aquele grupo se dividia, né, em mulheres que faziam... que tinham noção do seu trabalho ali e queriam permanecer ali, organizadas. E outras que tinham a compreensão que não era ali que elas tinham que ficar, claro, que elas queriam sair daquela vida. Uhum. E foi, para mim, assim, uma surpresa, porque sempre quando a gente diz, ah, que coisa legal, é sempre contraditório, né? Uhum. Eu digo, bah, a gente tem uma casa-abrigo para mulheres vítimas de violência, bah, tu tem que pensar que o ideal era que não precisasse ter, né? Ah, sim. Mas a gente tem. Mas, às vezes, a gente faz... Quando a gente vai dizer que determinada atividade é... Né? Tu sempre te... Tu balança, porque tem uma contradição nisso, né? Sim, o ideal é que não precisasse, que porém, bom, precisando, que bom que tem. Precisando, né? Isso. Então, que é bom. Esse enfrentamento a essas violações, né, de meninas e mulheres, uhum, né, que estão presentes no dia a dia, por mais que a gente ache que não, né, que é distante, não é, é bem pertinho, é do lado. É. Né? E com essa sociedade onde cada vez mais as pessoas estão individualizadas, olhando para o seu umbigo e o vizinho que se exploda, uhum, e a gente vê isso quando, uhum, as mulheres são mortas, depois de ter gritado, pedido socorro inúmeras vezes dentro do seu apartamento, a vizinhança, né, é óbvio que ouviu,
não denuncia e ela acaba morta. Não denuncia porque em briga de marido e mulher... Não se mete a colher. Não se mete a colher. Então, né? Então é isso. Exatamente. Que necessário desconstruir isso né? E aí a troca das palavras, né? Em briga de... Ah, eu, esses dias vi uma desconstrução disso. Sim. Marido aí risca e bota agressor e mulher... Aí dizia, ninguém mete a colher, não, alguém precisa fazer alguma coisa. Até teve porque uma... é, né? E isso é uma coisa tão significativa que eu acho que foi o IPEA que fez uma pesquisa há um tempo sobre a questão da violência, que o IPEA vem fazendo esse tipo de pesquisa, né? Sobre a questão da violência e ele perguntava nas ruas, né? O que, que as pessoas achavam, se houvesse uma briga, né, entre marido e mulher, se as pessoas interviriam. 63% respondeu que... É uma questão privada. Nossa. Né? Acho que historicamente a mulher ela é objeto do privado. Uhum. Né? Ela é um objeto privado. E se ela é um objeto privado, historicamente, né? Isso está moldado na nossa construção histórica. Façam o que quiserem com esse objeto. É. Né? A mulher só, a relação, por exemplo, de duas mulheres na rua já não é né, pessoal ou privada. Aí não é privada. Aí já não é. Todo mundo mete a colher. Porque daí intervém na questão moral, né? E a moral na nossa sociedade é algo intocável. É isso. Né? Então são várias coisas que imagino, penso que vocês devem estar. Deve estar tudo isso posto aí e tudo. Pronto para discutir, para trazer para esse mini colóquio, que assim, o chamamento é para quem trabalha na rede e para quem se utiliza. Trabalhadores, gestores, usuários, militantes de movimentos sociais. Mulheres vítimas de violência. Mulheres vítimas de violência, né? Ótimo. Quem tiver exposto nessa situação de políticas para meninas e mulheres, não só referente à questão, que é extremamente importante, mas não específico à questão da violência, né? Uhum. Mas outras situações, dificuldade de acesso à escola infantil, outras questões que também tocam na questão da mulher, o trabalho precarizado, que a gente sabe, o índice que também vem assumindo, né? Que não deixa de ser uma violência. E é uma violência social. Um dos tipos de violência, não entendido como violência, mas é uma violência social. É. E muitas das nossas mulheres estão submetidas ao trabalho precário. Uhum. Porque muitas vezes tem que fazer meio turno em casa, né? Porque ainda cuidam da casa, porque cuidam dos filhos. E o que sobra para elas é o trabalho precário, sem direito nenhum e etc. Porque muitas vezes em más condições. Porque mulher engravida, né? Porque também mulher engravida, né? Não é lucrativo ter uma mulher trabalhadora. A gente não pode esquecer dessas coisas. Então, penso que. E faço algumas provocações, porque isso é fruto, né? Aliás, é a provocação pro... Tá, pode deixar, Rafinha. Rafinha está nos dando o toque do horário. Nós temos mais dois minutinhos. Porque isso também resulta no que a gente tem visto agora, que é sim a diminuição de direitos, que é o aumento do trabalho precarizado, que é, enfim, né, uma infinidade. Uma infinidade de situações que as mulheres estão de novo sendo submetidas, né? Então. E é histórico. Historicamente, vem sendo histórico. Submetidas, né? Sim. É que talvez em alguns momentos da história tenham alguns gestores que olhem para essa questão de forma séria, assim, né? Sim. E buscando, claro, colocar isso na pauta da agenda pública. Acho que esse é um ganho, né? Um ganho também e muito mais dos movimentos sociais que estão aí na pressão, mas né? Para que isso apareça. Mas historicamente, né? Só se a gente pensar a formação do nosso país, né? Uhum. Tem uma autora, Eliette Safiotti, que vai falar isso. Nós somos filhas do estupro, né? Então, e não se fala isso na nossa história, né? Uhum. Então, nós somos filhas do estupro de negras e de índias. Uhum. E assim foi formado, né, nossa população. Uhum. Filhas do estupro da violência contra a mulher. É isso, né? É isso. Então, é grave a nossa formação. É grave pensar a formação ideológica, né, da nossa sociedade, né? É. Da forma como se constituiu. Olha aqui, gurias, 11h31. Então, assim, ó, para finalizar amanhã. 14 horas. Por favor, pode seguir, Maria. Salão Nobre da Prefeitura Municipal, salão que leva o nome, né, do deputado Carlos Santos.
a partir das 14, a gente pretende, inclusive, conceder os certificados. Ótimo, tá? Ótimo. Então, é um convite, uma convocação, é aberto, né? Uhum. Não é exclusivamente para quem trabalha com o tema, uhum, né? É para todos e todas que se interessam, né, por uma mudança nesse nosso contexto, né? E registrar assim, as coisas positivas que as políticas que voltadas para mulheres vêm desenvolvendo. Né? Ótimo. Porque nem todos os municípios têm coordenadoria de políticas públicas para as mulheres. Né? Então, tem ações que estão sendo desenvolvidas que merecem todo o nosso aplauso e nosso empenho para continuar. Obrigadão, tá? Exatamente. A gente que agradece. 11h32, a gente precisa correr para o intervalo e voltamos. Obrigado. Brevemente, sem música, sem nada, porque Cristiano Angel já está aqui e a segunda começou assim. Vamos lá.